Aqui na sala, eu tô lavando também. Só que aqui não dá pra pregar o celular e eu não trouxe tripé, né? Porque eu não vim programada pra isso. Mas, ó, aqui eu já lavei tudo, a cozinha da sogra. Ó, e aí, aqui eu tô lavando na sala, só não dá pra mostrar pra vocês. Tô arrastando aqui os móveis. Meu sogro foi lá buscar ela agora. Vamos ver. Ele foi lá buscar ela. O Pedrinho dormiu, é gatinho. Maria, não mexe na boquinha dele, não. E é isso, tô lavando do jeito que pode, né, aqui, por causa que também tem esse guarda-roupa aqui, que o Iper tem que vir ajudar meu sogro a montar. Mas eu tô montando do jeito que dá, né? A sogra já chegou, ela adorou a surpresa, ficou toda feliz. Queria mostrar pra vocês o que que o Iper tá fazendo aqui, né, porque... Ah, deixa eu contar pra vocês. O Iper foi trazer as crianças pra casa na escola, porque, né, resolveu ficar aqui mais um pouquinho. Olha lá o Joãozinho, a Aninha tá ali, ó. Aí eu vou ficar aqui mais um pouquinho, porque o Iper tá trabalhando ali também, no negócio. E eu vou mostrar pra vocês lá, o que ele tá fazendo. Porque esses dias ele esteve aqui, aí hoje ele tá trabalhando ali. Vou mostrar pra vocês, tá? Pera aí. Mesmo dia que eu vim aqui, eu... Oxe, menina, a cuidado. Minha... Aqui. Aí eu e o Wilder falou: ai, meu Deus, será que a navia já vinha? Fica caladinho, vamos olhar assim. Aí cuidado, com choque. Tem choque. Tá, tem choque. Vem, pula. Ó, não pisa na cordinha azul. Isso. É. Ó. Isso aqui, gente, é o que o Wilder tá fazendo. Ainda mais o... Foi um mutirão, gente. Tem meus cunhados, um monte de gente. Fizeram esse papai. Coxo aqui pra colocar um trato da Zaca, né? Que agora a gente tá na época da seca, o neném comprou um trato da Zaca. E aquilo lá, ó, é que eles estão fazendo hoje. Um coxo. Um coxo pra ele. Também, acho que é pra pôr, né? Ah, não, Zaca. É pra acertar ele, não. Pedrinho, você tá falando aí? Vem cá. Mas aí, ó, você vai tomar banho e vai ficar lá aqui quietinha, né? Você acabou de brincar? Eu fiz bem gigante. Uma comida bem gigantinha. Eu tô aqui na casa da minha sogra ainda. Não fui embora. E eu não trouxe reparador de pontas no cabelo, não trouxe. E aí eu tive uma ideia, porque a minha sogra tem os produtos da Hydra. Eu falei, por que não passar óleo mineral no meu cabelo? E aí, ela acha que ela não vai importar, né, gente? Acho que não vai, né? Eu vou passar, não vou perguntar pra ela, não. Vou passar o óleo de mineral. Ela tem aqui, ó, outro, mas já tá acabando. Só um restinho e o outro óleo mineral. Ela vai importar de usar, não, gente. Tenho certeza que ela não vai importar, mas eu não vou pedir também, não. Eu vou passar.
pentear o cabelo e vou passar aqui o óleo zumbi. Não contem, gente. Ó, os produtos da minha sogra, gente. Tem cronograma. Tem esses aqui, ó, de manutenção, pós-progressiva de manutenção. O kit detox, tem óleo mirra, tem perfume capilar. Ó. Eu sempre também dou produtinhos pra minha sogra, gente. Inclusive, esses dois óleos mirra aqui foi eu que dei pra ela. Cronograma, acho que eu já dei pra ela também. Acho que um negócio desse também eu já dei. Enfim. Mas, ó, vou usar o óleo mirra dela. Ó. Que é esse aqui. Minha sogra tá aqui picando o franguinho caipira. Oi, gente. Vai fazer. Ó, vai fazer frango caipira. Vou ajudar minha sogra a fazer. A janta. Na lenha? Beleza, hein? Tô. E a senhora gostou da surpresa? Adorei, já cheguei aqui. Minha casa tava arrumadinha. Quem arrumou? Sara Kelly. Ai, ai. Foi muito engraçada a reação dela. Primeiro ela chegou, nem tinha percebido. Sentei tranquila, né? Aí eu falei, só você não reparou nada, não? Ela, não é. Aí eu, vem cá pra senhora ver na cozinha. Aí ela, ah, não acredito. Né, Pedrinho? Então, Pedrinho. Olha aí. Mas aí, olha que delicinha. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Né, Pedrinho? Ai, ai. Ela tá esquecendo de gravar pra vocês, gente. Olha aqui. Arroz, vagem. Couve, franguinho, caipira. Nossa, que delícia que tá. Vocês não têm noção, não. Muito bom. Aí, ó, ó. Essa perna de galinha. Tá gostoso, Maria? Segura esse prato, Maria. Segura, segura, segura. Pedro tá tentando roubar a comida do... Maria, quer comer sozinho, gente. Não dá certo.